O site da revista Esmeril destaca: Forças Armadas Britânicas se preparam para serem implantadas em toda a Europa. Confira essa história. Aumento de tropas britânicas na Europa para enviar mensagem clara a Putin. Primeiro-ministro britânico Boris Johnson aumentará tropas britânicas na Europa para enviar mensagem clara a Putin, pois ele adverte que uma incursão da Rússia na Ucrânia seria uma tragédia. Também disse que a nova oferta à OTAN, atualmente em estudo, enviaria uma mensagem clara ao Kremlin de que não toleraremos sua atividade desestabilizadora. O último relatório de inteligência dos Estados Unidos mostra que Putin agora tem 127 mil soldados na fronteira da Ucrânia. A Rússia também está apoiando 35 mil separatistas pró-Kremlin que operam na região de Donbas, no leste do país. E você, o que pensa sobre isso?